saudade! Saudações musicais! Eu sou Ana Persson e hoje é um dia muito especial em que entregamos para você o presente prometido durante toda a campanha de arrecadação de verba para a Rádio Valinhos Comunitária, a nossa Mostra Musical Valinhos. Essa mostra nasceu do Coração José, motivado pelo pedido de ajuda da Rádio Comunitária, que precisa urgente trocar o equipamento de transmissão, porque corre o risco, ó, de perder a voz. É momento de agradecer a todas as pessoas sensíveis que se engajaram, compartilharam os posts, já fizeram seu depósito, convidaram os amigos para assistir a mostra hoje e também a todos os profissionais que sensivelmente contribuíram com seus talentos para que essa mostra pudesse acontecer. E eu convido você a depositar ao final da mostra R$5 que seja, e vai fazer toda a diferença. Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar, e também a sua alma para viajar no universo sonoro dos 11 artistas e suas obras musicais. Abrindo o portal da Mostra Musical Valinhos, ela que compõe e canta lindamente, Isa Pagnotta, que na letra da sua canção diz: quando a chuva vai embora, o arco-íris aparece. Acompanhada pelo violão melodioso do músico Rinaldo de Paula, filha e pai no palco da Mostra Valinhos. É muita emoção, gente. Let's travel, let's live intensely.
Ele diz, abre aspas, tocar violino não é um dom. Dom é com o violino poder tocar as pessoas. André Felipe Violin interpretando a canção Viva la Vida da banda Coldplay consegue com o seu violino nos tocar, nos fazer voar ou ter a sensação de corrermos leves, livremente, por um campo aberto. A compositora, cantora e violonista Martina Marana faz da música o seu lugar de fala feminina. E em tom irônico, com irreverência, põe em pauta o machismo no meio musical. Para dar o seu recado, destila sarcasmo, jogando com o termo em inglês gig, que é uma gíria utilizada entre os músicos e significa show ou qualquer outro trabalho musical. Assim, cair da gig é ser limado do show, do trabalho, da vida. De sua autoria, ela interpreta a canção Você Caiu. Se diz injustiçado e nem pergunta o que eu acho, olha que eu faço um esculacho, se olha no espelho e segue a vida. Cair em depressão não justifica o seu escracho, não queira dar uma de macho, nem cutucar minha ferida. E se essa discussão não se aplica, fica na sua, não complica, não tem motivo pra chilique. Quá, quara, quá, quá significa, não sou famosa e nem sou rica, mas se quiser que eu te explique, escuta que você caiu, caiu da minha gig. Você caiu, caiu, caiu da minha gig. Escuta que você caiu, caiu da minha gig. Você caiu, caiu, caiu da minha gig. Se o meu
comportamento exagerado pro seu tato. Eu só lamento o seu status, mas não entro nessa intriga. Se o meu parco sucesso ofuscou o seu fracasso, é seu problema e meu espaço. Faça direito e não tem briga. E se essa discussão não se aplica, ficar na sua não complica. Não tem motivo pra chilique. Quá, quará, quá, quá significa. Não sou famosa e nem sou rica, mas se quiser que eu te explique, escuta que você caiu, caiu da minha gig. Você caiu, caiu, caiu da minha gig. Escuta que você caiu, caiu da minha gig. Você caiu, caiu, caiu da minha gig. Cadê seu trabalho? Cadê sua glória? Chato do baralho, inventando história. Se blefar eu truco, te enterro no buraco. Paga de maluco quem no fundo é fraco. Escuta que você caiu, caiu da minha gig. Você caiu, caiu, caiu da minha gig. Escuta que você caiu, caiu da minha gig. Você caiu, caiu, caiu da minha gig. Seu instrumento é a flauta transversal. E com muita musicalidade e sensibilidade, Gabriela Persson faz uma linda homenagem ao grande compositor valiense Adoniran Barbosa, interpretando a canção Trem das Onze. E diz: acredito que a arte tem um poder curativo na vida das pessoas. Vivenciar a experiência de produzi-la e difundi-la aos quatro cantos me torna mais humanizada e enriquece a minha alma. É possível levar beleza, delicadeza, resistência, consciência e tantas outras coisas boas por meio dela. Adoniran, Adoniran, eu não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito. Adoniran, gratidão por toda a sua obra que me inspirou para fazer esse projeto hoje e inspira muita gente. Muito obrigada por esse grande homem que você é e foi. Gratidão.
Mãe de peixe, peixa eu sou. E depois da apresentação musical da filha e parceira Gabriela Persson, eu vou apresentar para vocês o meu videoclipe autoral Matizes. No roteiro, eu tentei traduzir em música, poesia, imagens, todas as impressões que eu senti naquele lugar mágico de cores, sombras, luzes, telas gigantes, que é o ateliê do Marcos Guimarães. Inclusive, receber um abraço do seu netinho Vicente. Matizes é uma viagem pelo meu subconsciente. É como se eu levasse você a trilhar o mesmo caminho, percorrido pela canção dentro de mim, desde a inspiração até ela nascer completamente e se tornar uma obra musical. Uma canção nasceu na luz do seu quintal, iluminando o breu do medo atemporal. Entrou por uma fresta, passou pelo portal, se misturou nas telas do pintor num ritual. A aranha teceu cordão umbilical no abraço de Vicente, um menino angelical. Uma canção nasceu na luz do seu quintal, iluminando o breu do medo atemporal. Entrou por uma fresta, passou pelo portal, se misturou nas telas do pintor num ritual. A aranha teceu cordão umbilical no abraço de Vicente, um menino para o mundo. Com carreira internacional,
Bruno Copini é baixista, compositor, multiinstrumentista, produtor e diretor musical de reconhecidos artistas como Luísa Posse, Fábio Júnior, Zizi Posse, entre outros queridos do nosso Brasil. Partido ao Meio é o nome da canção autoral, onde ele apresenta uma performance com múltiplos arranjos, tudo com muito swing musical e esmero. Com vocês, Bruno Copini. Unindo duas paixões, as ciências sociais e a guitarra, Panzi busca expandir os conhecimentos e projetos na área artística. Cada vez mais vem se interessando por música instrumental, improviso e criação experimental, com as demais artes dando voz à sua alma. Nesta mostra musical, Panzi apresenta a canção autoral Juicy em collab com Juliane Lima.
Artista das ruas, dos palcos, das noites e da estrada. Renato Casácio se inspira em suas pedaladas de bicicleta pelo Brasil. Ele canta, toca violão, vários outros instrumentos ao mesmo tempo. E suas canções nos remetem à liberdade e às aventuras da vida na estrada. Vamos conhecer sua canção autoral, Meus Versos, Meu Universo, em parceria com Ivan Costa. Ele diz, abre aspas, a alma de viajante está sempre em busca da liberdade, do conhecimento e da cultura. E o combustível para essa busca são nossos sonhos. Está feliz, sorri, e quem tem fé, ora. Quem tem pressa, corre, quem tem sede, bebe, quem tem sono, dorme. Oh, oh. Quem tem pressa, corre, quem tem sede, bebe, quem tem sono, dorme. É, e quem sente, escreve. Ela transmuta a timidez e a introversão em música e afirma que a sua melhor versão falada é quando está no palco. Marina Mafra expressa toda a sua musicalidade através da flauta doce, do canto, do piano, da flauta transversal e do violoncelo. Instrumentos esses que ela garante lhe permitiram conhecer pessoas incríveis e vivenciar experiências que moldaram sua personalidade e a maneira de ser e estar no mundo. Junto ao seu grupo Quintessência Quarteto, Marina Mafra nos brinda com a Seresta número 1, Samba, de Radamés Nhatali. Thank you.
Eu não quero mais deixar as coisas como estão. Eu acredito, eu vou à luta pela nossa união. Esta é uma fala inspiradora do roqueiro, compositor, guitarrista, produtor e cantor Rodolfo Postal, um artista conectado com a urgência de um posicionamento individual frente à mudança que a gente quer ver no mundo. Para coroar a mostra musical Valinhos e dar voz à nossa alma rock and roll, vamos vibrar na intensidade da canção autoral, Quando Passa o Efeito, com Rodolfo Postal e banda Feito Efeito. Chegamos ao final da nossa mostra musical Valinhos. Alô? Ah, sim, claro! Chegamos ao final da mostra musical Valinhos. Isso, ó, eu te convido a fazer um depósito de qualquer valor na conta da rádio. Vai fazer toda a diferença. Isso. Obrigada!
E chegamos a esse final com muita emoção e agradecidos por essa experiência coletiva, acreditando que em qualquer tempo, mas principalmente nesses tempos sombrios, a arte e o fazer coletivo ainda podem nos inspirar, nos esperançar, nos fazer seguir e lutar. Muito obrigada. Caríssimos ouvintes, obrigado pela atenção a mim tão dispensada. Nossa programação se encerra agora, mas de teimosa volta amanhã.